Yahoo! Cadou-te-cop, cu deporte. Deportista nan Russo e de Quênia meter someter nan mês não é avaliação individual para parte de Federação Internacional. Assina nan por World considera elegível para tomar parte na Uegana Olímpico. Assina presidente do Comitê Olímpico Internacional, Thomas Bach, a declarar. E examen de andamento escolar começa na piscina olímpico, beslegue turbista da Taribe Joven Ciego, como estera passa seu examen. Maneira tur outro aluno. Cassian Trump, cuanas de ciego, y estaba escuela en el Colegio Santa Teresita en San Nicolás, mestera pasa su examen, acompañada por su maestra de andamento escolar y también está de Fabi, acompañé Cassian y apoyé para Fabi, no estaba tan fácil, pero nada de fiesta, con Cassian logra su diploma A. Ela está sendo aqui com um ano para o meio, nós começamos a preparar a feira de tweet, começamos a buscar informação, conta para o muito assim aqui que não tem vista completamente, nós a preparar. Una vez que la gente derda, acerca el zwembon para prepararla, que mucha aquí tiene mismo derecho que todo otro mucha, y así conjuntamente con Frau Joyce, nos asienta junto y para ver tips con la práctica lo mejor, conjuntamente con su asistente Frau Analisa, y así la gente habla con él, conjuntamente nos tres, guiando él, que meta, que tiene que cumplir mis cosas que todo otro mucha. ¿Y está bien su escuela también? Sí, está bom pasar con todo que le entran de fa- mucha nan turta bai escola regular di nos enseñanza na nota pertenece na na favi favi nota un school ta depende di nan capacidad se ese bai enseñanza regular of special pero undo kunanta favi ta dune servicio pa sine mucha a que sigue su estudio con éxito un otro tipo de estudio no per parte no meso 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 estudio completamente turmeta mesco tur mucha solamente mucha a que ta hay algún cambio na de tempo instrucción di maestro ta que ta meso un solamente na ta skip na otra manera ku de Hebraia. De Hebraia, outro muito antes que viu com um potlo, tinha antes que viu com Braia, saída e dots, não? E assim, não está comunicar conosco, mesmo com outro muito, e aí não pinta, não? Cassian, então, um excelente aluno na escola? Amém. Excelente, ponto, não? Roupa bom, ave, arte, acaba dentro da de classe, pois eu tenho gana e onde que eu tenho desejo e tenho possibilidade, nós, de fave, está dando a guia e assim, muito aqui, um Hopi bom de nossa ensinança. Para Fábio, me sabe, está sumamente contente de ver algo que está para o seu exame, não? Ah, está um logro, Fábio está de fiesta, está de fiesta. E mama, Hopi contento e orgulhoso de seu Yu e está a primeira viaja, ela vai seu Yu Landa. Mami! Mami, vence, vai lá. Hopi bom. Hopi bom. Mami, te quero maior, sumamente contente, não? Seguramente, Hopi orgulhoso. Está difícil pela senha Landa? Eigenlijk dat probleem bij haar met de biwak. Sí. Mijn ouder biwak en een andere bij haar. Dus ik ben heel content en orgulloos dat ik haar bij haar ben. En het gaat? Het gaat, het gaat zijn sport in de shopping. Het gaat zijn landement in de school, maar het gaat zijn judo. Het gaat zijn modellage, dus het gaat actief. Het gaat bon, zijn, sí. Sí, het gaat zijn bon school. Het is een maestro excellent. Zijn vrouw is eigenlijk een band, maar ook eerste rapport is dat ik de beste van de klas. Wow. Dus ik ben een bon student, het is een bon. Dus, dank je, Jos. Instructor de andamento escolar satisfecho com o exame na Bahia. Sim, ela vai fabulosa, vai roupa, roupa bonita, dus. Mas nem que não se verwacht, ela traga duro e tem muita roupa, roupa bright. Dus Kiko, bo, por bicele, eta gewoon, eta liber para fazer tour e senang. Dus apesar de sua limitação de vista, pero não está roupa satisfeita com ela. Ela anda roupa bonita, mas nem você não está por experiência. E em geral, exame escolar? Exame escolar também roupa muito, sim, sim. Ave, a minha tinta de Baby Beach, me tinha 147 total, wow. Muita que também ave. Tem ainda tur a slag. Me que men, falta ainda par, pero de promenan cabai, Sagrado Coração, tur a slag. Tresite pro meu grupo, que elenco tá, tem limitação de vista e também tur a slag, tem agora que não. Também é isso, é trabalho do nosso fruto. É trabalho do nosso fruto, sim, roupa bom. Bom, pra bem, né, jovem aqui com... Sin vista, a pasar su examen. Viene mayor también. Y la fiesta olímpica está con 45 días. Información de Aruba Bank, el Banco Olímpico.